Fala pessoal, muita gente perguntando sobre o nosso canal no Telegram aí, que já ultrapassou aí as 1.500 pessoas lá no canal, tá? O link do canal é esse aqui, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. Em qualquer rede social também você pode solicitar o link do nosso canal no Telegram. E lá pelo canal do Telegram você pode pesquisar a marca que você quiser, tá? Aí como é que você faz, ó? Uma vez que você recebe esse link, você clica nele, né, que é o http://t.me/altarelojaria. Se você quiser digitar aí no desktop dá também, tá? E aí você vai cair diretamente no nosso Telegram, beleza? Que é esse aqui, tá? Ó. Esse aqui é o nosso canal do Telegram. Vamos supor que você quer pesquisar por algum relógio ou marca específica, né? Você vai clicar aqui nos três pontinhos, vai clicar ali, ó, Search. Search significa pesquisa. O pessoal gosta muito de Invicta aí, então eu vou pesquisar Invicta aqui no canal do Telegram. Invicta, nosso canal do Telegram, ó. Aí já deu aqui, ó, lote de Hidromax, tá vendo? Aí você pode ir pra cima, ó. Aí outro lote, ó, Pro Diver Bolt, tá vendo? Aí você pode baixar as fotos. Então tem muito, muito conteúdo, tá? Ó, mais Invicto, ó. Aí você vai pressionando essa setinha aqui, ó. Tá vendo que eu tô no número 5, ó? Tem mais de 1.500, 1.400 lotes de Invicto, ó. Tá? Ah, não, eu quero procurar pela marca Oriente. Vai, escreve Oriente lá no canal Telegram, tá? Ó. Tá vendo? Aí você vê os lotes de Oriente. Ah, eu quero procurar pela marca Bulova. Inclusive a gente tem Bulova antigo também, que é esse bonitão aqui, ó. Aí você pode ir clicando na setinha para cima que ele vai te mostrando as opções dos Bulova já listados ou dos disponíveis, tá? Inclusive dos modelos mais modernos aí, ó. Bulova, uma seleção aí gigantesca de modelos, todos com garantia máxima de originalidade, beleza? Então só uma explicação rápida aí pra galera que tá lá no nosso Telegram. Infinidade de modelos aí, ó. Linha Michael Kors, linha Casio, linha Seiko, linha Oriente, Invicta, Omega, Longines, tá? E muito mais, beleza? Todos os produtos, sejam antigos ou 0 km, garantia máxima aí de autenticidade. Valeu!